spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know the score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind a curtain. In the pantomime, hold the line. Does anybody want to take it anymore? So fala, é Marisa. Respira, respira. Estou bem. É um prazer ter-te aqui. Acho uma música entusiasmante. Acho que entraste a todo o gás. Depois, não sei se concordas comigo, houve ali assim uma... Foi difícil manter o planador no ar. Mas com certeza que tu vais ter muito mais oportunidades porque, digamos, o gás inicial foi muito, muito favorável. Eu confesso que houve um momento que eu estava... Que eu hesitei se ia carregar ou não. E que não carregaste? Tão querida. É complicado estar no vosso lugar, aquele que eu te aconselho a trabalhar, e vais chegar lá, porque tens talento para isso. Obrigada. Olá, Filipe, que idade é que tu tens? Tenho 16 anos. Ok, pronto. Eu percebi claramente que deverias ser muito novinha. Notei uma grande insegurança e alguma inexperiência. E não é fácil estar aí em cima. Eu acho que se tu trabalhares e realmente se é isto que tu queres, não desistas, está bem? Ok, obrigada. Pela idade que tens e o que tu fizeste aqui, eu acho que estás muito bem e muita boa sorte do mundo, tá? Obrigada. Boa sorte, Filipe. E desculpa. Vai cá um abracinho. Desculpa. Também és muito novinha ainda, está bem? Mas ela estava a piorar conforme a música estava. Ia... Não estava, e sabe, isso, aí nota-se alguma insegurança, porque pois, é o facto da cadeira não virar... Exato, aquilo é um stress horrível, não é? Concordo. Ai, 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 não é só tenho 10 segundos... Exatamente.